Fala aí, galera, beleza? Então hoje eu vou estar trazendo um videozão aí pra vocês aí, ó. Tem muita gente me pedindo aí, ó. Toca aí o tornadão dentro do carro aí, pra né, ver como é que é o grave aí dentro e tal. Então hoje eu vou estar trazendo um vídeo aí tocando umas músicas de low, galera. Eu gosto muito de low bass. Pra quem não sabe o que é low bass aí, é grave, frequência de grave baixa, beleza? E como eu gosto muito, cara, eu boto o tornado pra excursionar mesmo. Que nem tem dó, não. E então eu vou estar deixando pra vocês aí tocando umas músicas low aí, beleza? Aí vocês deixam no comentário aí o que vocês acharam do vídeo aí, ó. Como vocês podem ver, tá tudo aqui no carro no jeito já. Tô aqui curtindo um gravão aqui por enquanto, antes de gravar. Tá tudo no jeito aí. Então segue o vídeo aí que nós vamos pôr pra tremer no low, hein? Pra quem não sabe, as frequências de grave baixa aí treme tudo, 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 tudo mesmo. Eu vou tentar gravar tudinho pra vocês verem, beleza, galera? Então segue o vídeo aí, já deixa o like aí, se inscreve no canal aí. E é nóis, bora pro vídeo que tá insano. Tamo junto, hein?